Muito bem, salve, salve, rapaziada. Sejam bem-vindos a este treinamento. Essa é uma aula de aquecimento para a nossa próxima Masterclass. E eu já vou falar daqui a pouco sobre ela. Hoje aqui a gente vai falar sobre transições, que são elementos essenciais na música eletrônica, absolutamente essenciais para manter a pista engajada, para manter a atenção do ouvinte o tempo todo, para fazer com que a energia da pista seja alta o tempo todo. Se você errar nisso aqui, a pista vai morrer, tá? Essa é a verdade. Se você não aprender a fazer boas transições, a pista vai morrer. E um artista que está preocupado em ter uma identidade sonora, em construir algo relevante, ele precisa aprender a fazer transições mais autênticas, sem aquele, sabe, aqueles usos tão clichês de elementos, aquele snare roll que todo mundo usa, aquele drum fill, aquelas técnicas batidas que todo mundo usa. Eu acho que vale muito a pena investir no conhecimento e no treino sobre transições. Para os meus alunos mais próximos, as transições são os momentos onde eu mais dou feedback. Quase todo mundo, eu sempre que eu ouço uma track, eu falo, cara, tá excelente sua track, mas capricha um pouco mais nas transições. Faz isso aqui nas suas transições. E durante muito tempo, eu fiquei com uma dúvida assim, será que é possível ensinar transições? Até que eu comecei a colocar no papel, mapear as técnicas que os grandes artistas utilizam, identificar padrões nessas técnicas e conseguir organizar isso de uma forma um pouco mais didática. Hoje você vai ver aqui nesse workshop conceitos teóricos e conceitos práticos e na nossa masterclass completa, que depois eu vou falar sobre ela, a gente vai se aprofundar num nível mais supremo. Então, quais são as funções da transição, das transições na sua música, né? Primeiro, o que são transições, né? Transições são elementos que você vai fazer, técnicas, estratégias para introduzir novos personagens na sua história, ou seja, novos elementos na sua música, e para fazer uma transição sutil entre as sessões ou entre as frases da sua música. Então, a gente tem na música eletrônica uma frase como sendo o padrão 32 kicks, né? São oito compassos de quatro. As coisas acontecem na música eletrônica a cada 32 kicks, ou seja, a cada oito compassos. Basicamente, é um conceito universal. Não me pergunte por quê, mas as coisas acontecem na música eletrônica, entra elemento ou sai elemento, a cada oito compassos. Então, ao invés de simplesmente inserir um novo elemento, você pode fazer uma introdução, uma expectativa melhor para introduzir esse novo elemento. Para que simplesmente não fique um novo elemento lá jogado na sua track. Tá? Então, a transição ela cria expectativa. Ela mantém a atenção do ouvinte o tempo todo. Porque a cada 32 kicks, a cada 8 compassos, você reseta a atenção do cara e coloca ele na página 1 de novo. A pista inteira para e volta todo mundo para a página 1. Então, a transição ela tem esse poder. Caso contrário, a pista começa a se perder. Eles se perdem no meio da história. Já com as transições, a cada frase, todo mundo volta aqui, fica todo mundo andando em bloco, todo mundo em transe na sua música, entendendo a mensagem que você quer passar. E isso faz com que a energia da pista fique alta o tempo todo, porque a pista entende o que está acontecendo. Isso, presta atenção nesse conceito. A pista entende o que está acontecendo. É absolutamente necessário para o nosso cérebro reptiliano, que é o cérebro mais primitivo, entender a situação. Essa parte do nosso cérebro, ela precisa ter um entendimento básico sobre os próximos passos, o que, que vai acontecer, onde eu tô. Afinal, isso nos permitiu sobreviver até agora, né? Então, biologicamente, no passado, a gente estava no meio de uma floresta, sei lá, no meio de uma savana, e era preciso entender todo aquele contexto, onde eu tô,
quem pode chegar, o que está acontecendo, que período do dia que a gente está, quais são os riscos, quais são as possibilidades, tudo isso foi essencial para a gente chegar até aqui. Só que esse cérebro ainda continua. E ele precisa entender o que está acontecendo. É por isso que em filmes e séries se utiliza tanto essas técnicas para te manter preso, conectado o tempo todo. Mas essas transições, elas precisam ser bem construídas. Se você constrói bem as suas transições, você vai manter a atenção do ouvinte durante toda a sua música, durante todo o seu set. Você vai manter a energia da pista lá no alto. Caso contrário, a pista vai definhando, vai morrendo, tá? Então precisa caprichar nas transições. O que a maioria da galera faz? Os produtores, principalmente mais iniciantes. Ah, põe um riserzinho e um crash. Ou então um filtro no kick bass e um crash. Ou então um filtro no kick bass, fake drop. E crash. Aquele drum fill clichêzão de sample pack que todo mundo tem. Muitas vezes usa um drum fill de EDM num trance, não fica tão legal assim, fica uma coisa nada a ver, fica feio, fica fora de contexto. E muitos drum fills clichês, né? Principalmente esses de sample pack. Nada contra, você pode usar de sample pack, mas você pode criar os seus. Você pode criar transições. Transições para mim são lapidações, né? Por isso que eu costumo fazer essas transições no final do arranjo, quando eu já tenho um arranjo estruturado, aí eu vou fazendo transições mais sutis. Até mesmo porque eu preciso ter uma noção de todos os elementos da minha música para poder fazer a transição, as transições. Então, tudo isso daqui, esses que a maioria faz, essas técnicas meio clichês, elas funcionam. Funcionam, senão a galera não usaria. Mas elas são clichês, né? Talvez você não queira isso para sua música. A transição, galera, ela depende de duas coisas. Ela depende de quem vem antes e de quem vem depois. Lembra que eu falei que a função dela é introduzir novos elementos? É fazer aquela transição, tanto subida como descida. Então depende de quem vem depois e quem vem antes. Por exemplo, eu tenho aqui a minha seção 1, é um verso. Na seção 2 é um verso mais cheio. Vai entrar a snare e um hi-hat offbeat, open hat. Então eu vou fazer uma transição aqui que precisa elevar o nível da energia da minha track. E depois da sessão 2, se eu tenho uma sessão 3 que ela já é mais uma desconstrução, caindo para um break, por exemplo, eu preciso fazer uma transição que derrube a energia. Pode ser um downlifter, por exemplo, algo que entregue um pouco que essa energia vá lá para baixo. Tá? Pode ser uma coisa brusca? Pode, mas você pode fazer uma coisa mais sutil também, depende do seu arranjo. Então a gente precisa aprender a dosar o nível da nossa transição a depender de quem vem antes e quem vem depois. Sempre que eu vou introduzir um snare, por exemplo, a hora de colocar o snare que dá muito peso para a track, geralmente eu faço uma transição um pouco mais rebuscada, uma coisa mais trabalhada que quebra o padrão um pouco para entrar o snare, a sessão com o snare com muito mais impacto depois, né? Então, assim a pista se mantém mais engajada. E para retirar um snare, por exemplo, aí é uma coisa mais sutil que você pode fazer também, para não cair muito a energia. Senão, às vezes, pô, você está rolando a track, aí você tira um snare, cai muita energia. Então, é legal você fazer uma transição, suavizar essa mudança para que a sua música tenha um flow melhor, uma história melhor. Então, como eu te falei, não sei se eu já falei, mas a transição ela tem dois componentes, né? A antecipação, que é aquela coisa de tensão, que gera tensão, libera dopamina, e depois tem a entrega, que é o impacto. Eu vou mostrar algumas transições aqui de uma track que eu tô fazendo, mas o conceito é esse: antecipação, liberação, impacto. É isso que faz uma transição. A gente está falando só de transições aqui, mas tem mais para falar ainda. Tem breaks, build-ups, risers, uplifters, todos os componentes aí, tudo que faz parte dessas
dessa estrutura de tensão da track, né? Isso aqui é uma track que eu estou fazendo, estou mexendo agora, está em construção. E eu criei aqui um guia, só para a gente ter uma noção do arranjo. Então eu tenho, ela não tem introdução essa track, né? Uma track que eu quis fazer já para quebrar um pouco esse padrão. Sem introdução, começa já com kick bass. E ela começa, então, com o que eu chamo de verso-construção. É aquele verso que vai apresentando os elementos. Aí eu tenho um mini-breakzinho aqui, que é uma transição, esse mini-break, pro verso full, que é o verso cheio. É o verso onde tá, tem mais energia. Aqui eu tenho um contraste, que é uma quebra de padrão no arranjo, né? É um momento da história meio diferente, assim. Aqui começa a construir de novo, verso cheio de novo, aqui é um verso desconstrução. A gente começa a desconstruir para ter um break pequeno. Essa não é uma música de muitos breaks grandes, assim, muitas paradas, só tem um breakzinho pequeno. E aqui já volta com o verso full. Nesse break aqui, eu pretendo não fazer aquela parada, aquele fake drop, sabe? Aquele shhh, tá, tucu, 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 e aí começa. Eu quero já subir reto, porque se tornou o padrão esse fake drop, né? Antes era subir a reta e entregava. Aí se tornou o padrão dessa enganada. Agora tá todo mundo tão acostumado com essa enganada, com essa paradinha antes do drop, que eu quero fazer uma subida que não tenha essa paradinha, para quebrar o padrão. E aí, verso full, depois vai desconstruindo, um mini breakzinho aqui e vai desconstruindo até o final, tá? Essa parte final aqui não tá, eu não trabalhei muito ainda. Trabalhei mais aqui no começo. Então vamos parte a parte aqui, só para ir mostrando um pouco de algumas técnicas de transição que a gente pode utilizar. Lembra que eu falei que a música acontece a cada 8 compassos? A gente tem então aqui 8 compassos, né? Kick, bass e atmosfera, basicamente. Tá tudo em áudio, já que eu gosto de trabalhar em áudio. Agora olha o que vai acontecer no final da frase aqui. Uma pequena transição. Afinal, aqui, lembra que eu falei quem vem antes e quem vem depois? Quem vem depois aqui? Não vem muita gente. Ela continua quase no mesmo nível de energia. Por que então que eu vou fazer uma super transição, criar uma tensão absurda para depois continuar do jeito que tá? Então não vale a pena. É isso que a gente tem que ter em mente, tá? Então, ó, tá, chegou aqui, presta atenção no que vai acontecer aqui agora. Começou outra frase aqui. Então, o que eu fiz? Uma transição super simples, tirando esse efeitinho meio glitch aqui, né? Ó. Para, de repente, e tem um espaço, um silêncio aqui. Então, a primeira técnica de transição que você pode anotar aí, que vai fazer criar tensão antes de uma próxima sessão, que quebra o padrão muito, é o silêncio. Tá? Então, você não vai exagerar nessa técnica, você não vai ficar o tempo todo. Tem gente que a cada 32 para, é só silêncio, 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 silêncio. A música parece que tá faltando pedaço. Então, usar de vez em quando essa técnica aqui é legal. Isso aqui funciona como um riser, né? Peguei um sample e fui recortando, trabalhando em áudio. Não é o assunto da aula aqui, mas eu criei esse uplifterzinho aqui. E aqui, eu tirei um kick. É, o silêncio, né? Só isso. Tirei o kick, tirei o bass. E aí ficou uma transição, do meu ponto de vista, adequada para o momento aqui. Espera aí que eu mutei aqui. Porque eu também tirei todas as atmosferas aqui, né? Por isso que eu gosto de trabalhar em áudio, né? Eu gosto de trabalhar tudo em áudio, porque você pode... Claro, poderia fazer... mutar o volume aqui de outra forma, mas também... Em áudio é mais fácil. Aqui... Ela aumentou um pouquinho a energia, pô. Entrou esse negocinho aqui, ó. Meio que uma perk, né? E entrou um vocalzinho também. Entrou um synthzinho de leve, ó.
Esse synth aqui, ele tem a função de liberação. Lembra que eu falei da tensão e liberação? Então, quando a gente põe um stab, isso aqui é um stab, né? Um crash, qualquer coisa assim, com um delay, com um reverb, que dá esse impacto, isso gera liberação. No caso aqui, eu utilizei como elemento de liberação esse stab, synthzão, né? Ele entrega bem. Acho que é só ele que eu usei aqui. É, só ele mesmo. Só ele. Então não tem um grande impacto, afinal eu não criei uma grande tensão no final aqui, né? Vocalzinho. Aqui, outra técnica que é a mudança de ritmo, quebra de ritmo. O kick está de um jeito e você altera o ritmo dele. Qualquer elemento, você altera o ritmo. O que eu fiz aqui? Extremamente simples. Aqui. Tá fora ainda da grade. Tirei o baixo. Mas eu coloquei uma perk aqui. Até aqui. Com um certo delayzinho. Não, essa aqui, na verdade. Como que um drum fill introduz o silêncio, né? Agora. Olha só. Essa perk aqui, que tá funcionando como um... Ela introduz aqui, introduz no, aqui também, no meio. A mesma. Ela tá se introduzindo. Porque aqui ela vai entrar inteira, ó. Então, você vê que você vai dando... Às vezes você usa o próprio elemento pra ir introduzindo. Antes de ele entrar de fato. Aqui já vai entrar um hi-hat. Então eu coloquei aqui também um elemento de um pouquinho mais de energia na liberação. É um efeito de um crash, né? Então essa transição aqui, ela já é um pouquinho mais intensa do que a outra. E eu vou te falar uma coisa. Ela ainda não criou a tensão necessária para introduzir todo mundo que vai entrar aqui. Acho que ainda faltou alguma coisa aqui subindo. A gente precisa pensar ainda em alguma coisa para ela entregar direito isso aqui, tá? Então poderia ser, por exemplo, bem clichê, fazer assim. Colocar esse riserzinho aqui. Ou talvez aqui. Ah, ficou melhor. Subiu mais, né? Tava faltando isso aqui. Começou a aumentar, né, a energia da track. Você vê que a cada frase vai aumentando, vai entrando mais coisas, as perquezinhas. Ó, aqui tem esse riserzinho. O kick dá uma paradinha, o baixo não. E eu ainda não trabalhei de fato as transições nessa track. Ainda tá na versão rascunho, né? Que a transição eu vou trabalhar no final mesmo da track. E aí começou outra frase. Vamos ver aqui. Tem mais synths agora, aumentando a energia. Aqui eu fiz duas técnicas, né? Tirei o kick. Tirei o kick durante um compasso. Quatro kicks aqui, né? Eu tirei. O baixo continuou.
mas eu criei uma tensão melódica aqui no baixo. Eu subi as notas do baixo. Então, quando você sobe as notas de um elemento, você cria tensão. Agora, eu criei essa tensão no baixo subindo, mas eu vou te mostrar uma outra coisa que eu fiz. Quebrou o padrão aqui, né? Não rítmico, mas o padrão melódico do baixo subiu. Agora, esse vocal aqui, que é uma ambiência, isso aqui, ó. Ele tem uma variação no pitch no final, ó. Então, pitch down, sutil. Mas ele dá uma quebra de padrão também, ó. Agora, olha aqui como já aumentou a energia e tem uma grande liberação nessa parte. Usei um elemento coringa aqui, absolutamente coringa, clichê que funciona, que é isso aqui, ó. Isso aqui é um preset do Serum. Do meu banco Melodic Techno, que ainda não saiu. Tô criando esse banco ainda, mas não tem nada demais aqui. É uma onda noise e coloquei um sidechain aqui, uma modulação de volume para ele já fazer o sidechain direto no synth, né? Um pouco de chorus, um pouquinho de reverb. E não tem nem EQ, nada. Isso aqui cria muito impacto assim na track. Funciona sempre, tá? Noise funciona sempre porque ele é todo o espectro preenchido. Então ele vai preencher muito o seu espectro, né? Ó. Olha como subiu a energia. E faltou subir a energia. Faltou criar alguma coisinha aqui, né? Um pouco mais de tensão ainda, porque aumentou bastante a energia aqui agora. Entrou clap, ó. Agora a gente começa a ter um verso full, ó. A gente começa a introduzir pro verso full. Começou a entrar um elemento aqui, que isso aqui é um elemento que vai participar de todo esse verso, ó. E ele mesmo vai fazer a transição. Então, às vezes é muito legal você usar o lead, o próprio. Depois eu vou mostrar outros exemplos. O próprio synth para fazer a transição. Então, ele vai entrando bem de leve, porque ele vai aparecer mesmo aqui no break. E aqui eu tenho um grande clifter e um noise plug que eu já vou mostrar. Então aqui eu diria que eu tenho as transições micro entre as frases, mas eu tenho uma tensão ge sendo gerada ao longo de toda essa sessão aqui, para cair o break e aqui entrar o verso chinelada. Então isso aqui é uma grande transição. Tem as micro transições aqui, que a gente mostrou até agora, aqui no final da frase, aqui no final da frase, final da frase. Agora, essa aqui é uma transição zona grande, é uma macro variação de energia. De tensão, desculpa. Para isso, eu utilizei esse grande uplifter, que é um pad com automação no pitch. Usei esse noise pluck aqui, que é um pluck do Serum, do meu banco de presets também, com automação, ele vai aumentando o release, vai aumentando o noise, ó. Cria muita tensão isso, é noise. O uplifter é absolutamente meu. E quebra de repente, né? Eu gosto de, às vezes, dessas quebras
para bruscamente, assim. Então vamos lá. Agora que você já conhece os elementos, e também o próprio Synth aqui, que vai evoluindo com automações. Aqui a gente vai aumentar a energia com o Ride, que é o aumenta muito a energia pro Open Hats aqui. E vai aumentando, ó. Vai aumentando a energia e tensão. Ó. Outra técnica, filtrei o kick bass aqui, ó. Aqui é uma doideira. Eu quis criar essa grande expectativa, essa grande quebra de padrão para inserir esse verso sinistrão aqui de synths, né? Esse verso, pô, que tá chamando de... Eu quero que essa hora aqui, a pista, esse é o ápice, né, da track. Pelo menos até agora. Então, eu criei esse break que não para muito. E olha o que esse synth aqui faz, ó. Automação. Isso aqui é tudo automação. Delay. E aí ele para aqui, e o que acontece quando ele para? Tem esse synth que dá uma caída também, um pitch down. Um synthzão LFO, que dá aquela caída. E tem um synth muito maluco, que é um vocal, né? Que acho que é esse aqui. Doideira. E esse aqui. Sobe. Isso aqui é um fake drop, né, na verdade. Isso aqui é um fake drop. Todo mundo achou que fosse entrar. Essa transição aqui eu fiz com esse efeito aqui, mais glitch, né? Então, algumas transições eu faço com synths mesmo, tipo aqui, ó. Não, essa não. Aqui. Quando você tem uma boa conversa de synths, às vezes é só tirar o kick que a própria conversa já faz a transição. Então isso é bem legal. Aqui eu uso várias vezes isso, né? Porque essa conversa tá bem complexa. Então aqui é o versão cheio. Agora eu vou mostrar uma outra transição que foi feita só com um synth. Tá vendo aqui? Foi só synth nessa transição também. Só doideira de synth, né? Tira o kick bass. Agora olha esse synth aqui, que doideira, ó. Esse aqui, ó, que vai entrar. Essa sessão aqui, ela é uma caída, né? É como se fosse quase um break isso aqui. É como tipo uma... Eu vou até chamar disso aqui de bridge. É uma ponte. Isso aqui é uma transição grande. Esse kick bass aqui tá filtrado, ó. Filtrando o kick bass. Que aqui vai entrar uma sessão que é o contraste. Ainda não fiz essa transição aqui.
falta fazer. Você viu que entrou todo mundo sem transição, né? Aí depois aqui vai ter um breakzinho. Aqui ainda não tá construído. Depois volto, fecho. E agora, a ideia aqui é introduzir esse lead isso aqui, ó. Eu quero ir bem longo. Perdão pela tosse. E eu vou fazer muitas automações nele, porque ele vai ser o break. Ele vai participar do break, ele vai criar toda a tensão, ele por si só. Então eu vou fazer automações aqui, ó. Por enquanto limpinho. Depois vai cair pro break, eu vou fazer uma harmonia aqui. Tudo mesmo assim, a gente tá fazendo isso. Então a gente pode fazer as transições com o mesmo synthzão também, o mesmo... Isso aqui já seria uma macro transição, né? Um break, uma build up. Então são alguns exemplos aqui, uma pitada do que a gente vai ter na próxima Masterclass. Eu vou falar sobre ela agora, tá bom? Então, como que vai funcionar esse novo programa Masterclass Premium? Esse programa, ele foi idealizado para trazer um conteúdo, como o próprio nome diz, mais premium. Um conteúdo avançado, organizado, estruturado, com uma experiência diferente. Todo mês a gente vai ter uma nova Masterclass. E não vai ser qualquer conteúdo, vai ser um conteúdo absolutamente transformador. Esse é o meu compromisso, tá? Se algum mês eu não conseguir organizar algo que seja verdadeiramente transformador, eu juro que eu não faço, tá? Isso aqui é para mudar o jogo de quem participar. Vai ser ao vivo, vai ter uma sessão de mentoria no final, perguntas e respostas. O conteúdo vai ser diferente de tudo que você já viu. Vai ser um conteúdo estruturado, denso, organizado, sistematizado para você sair da aula e colocar em prática imediatamente, para você sair da aula transformado. Então essa vai ser uma experiência um pouco mais VIP do que comprar um curso que você assiste as aulas sozinho. Então aqui a gente vai trabalhar, vai construir, vai ensinar, vai tirar dúvidas e você vai sair da aula realmente transformado, tá? Eu não vou medir esforços para isso. A nossa próxima Masterclass vai ser como criar transições, breaks e build-ups. Além dos conceitos práticos, dos conceitos teóricos, você vai aprender inúmeras receitas e fórmulas para copiar e colar. Você não vai copiar e colar igual dos outros artistas, você vai aprender o conceito, as fórmulas, as receitas, para você usar na sua música com mais autonomia, com mais autenticidade. Você entende o conceito e consegue aplicar na sua música, porque você sabe não só a teoria, mas também sabe as tricks, as receitas, os truques e tudo mais. O que você vai aprender nessa aula? Como criar transições, como criar drops de impacto, como criar risers, uplifters, snare rolls e parar de depender tanto daqueles sample packs que todo mundo usa aí, pelo amor de Deus.
como criar breaks interessantes, conceitos avançados de arranjo e storytelling para deixar sua música muito, muito, muito mais interessante. Você vai receber não só o embasamento teórico sobre tudo isso, que é algo que poucos dominam, tá? Quase ninguém, eu nunca vi ninguém falando sobre isso no Brasil. Sinceramente, os conceitos teóricos que eu falo e que eu vou falar nessa masterclass sobre arranjo e storytelling, eu nunca vi ninguém falando, nem grandes artistas. Eu fui buscar isso aqui, esses conhecimentos, muitos deles em livros de songwriting, e não tem nada em português, pelo menos eu nunca vi. E eu estudei muito para entender essa teoria do arranjo, a teoria da criação de tensão, de impacto, drops e tudo mais. Mas além desse embasamento teórico, você vai receber as fórmulas e as receitas para você copiar e colar, tá? Tem duas formas de você participar dessa masterclass. A masterclass avulsa, você pode comprar. Ah, gostei desse tema, igual esse aqui que a gente vai ter agora. Gostei desse tema, maravilha, pode comprar. Ou você pode fazer a assinatura mensal. A única coisa que eu não sei se eu vou deixar disponível um dia vai ser a venda das gravações, tá? Isso eu não sei se vai estar disponível. Por quê? As gravações são exclusivas para quem faz a assinatura mensal. Então, quem tiver no mensal vai ter acesso a todas as gravações. Por enquanto não tem nenhuma, essa vai ser a primeira. Mas você pode comprar avulsa ou pode assinar o plano mensal, tá? O que que vem na Masterclass avulsa? Vai participar ao vivo e vai receber a gravação desta Masterclass, tá? Pode tirar suas dúvidas, a experiência vai ser a mesma de todo mundo. Ela vai custar R$98, pode parcelar em 12 vezes de 9 e pouquinho. E a assinatura mensal, ela vai custar R$98 por mês. Então, você já sabe que não é um programa que custa R$10 por mês, R$20 por mês. Você já pode esperar que o nível do conteúdo, o nível da experiência vai ser correspondente, tá? Então, é um investimento um pouco mais razoável aí, em termos de que a gente vê de assinatura. É mais caro que Netflix, é mais caro que Amazon, porque é um conteúdo que você não vai encontrar tão facilmente por aí. É um conteúdo realmente transformador. O que que você vai receber na assinatura mensal? A participação ao vivo de todos os meses, as gravações de todas as próximas masterclasses enquanto você estiver assinando, mas você também vai ter acesso ao acervo de masterclasses, a todas que a gente já tiver até então gravado, você vai ter acesso. Mas o mais importante de tudo, o mais especial de tudo, é que você vai ter acesso ao perfil fechado no Instagram. Isso aqui é uma coisa nova. O que que vai ser esse perfil fechado? Eu só vou autorizar nesse perfil quem for assinante do plano mensal. Neste perfil, eu vou compartilhar minhas melhores técnicas, as coisas que eu não compartilho no YouTube. Às vezes eu descubro uma técnica de sound design e eu não compartilho, que não é tudo que eu compartilho. Minha vida não é um livro aberto. Tem coisas que eu guardo, afinal, fazem parte da minha identidade. E nesse perfil eu vou compartilhar as minhas melhores técnicas, os meus melhores plugins. Por questões estratégicas, às vezes eu não compartilho alguma coisa, mas nesse perfil eu vou compartilhar tudo, bastidores. E também você vai ter lives especiais transformadoras de mentalidade. A gente vai fazer reuniões nesse perfil, através das lives, onde eu vou falar as coisas que eu não falo no meu perfil normal. Então, eu vou falar coisas que eu não posso falar no meu perfil normal. Porque, sei lá, perde engajamento, perde seguidores, dá processo, um monte de coisa aí. Mas esse vai ser um perfil fechado, exclusivo para assinantes, para alunos, tá? E você também vai ter acesso às caixinhas de perguntas exclusivas. Ou seja, você vai poder me perguntar o que você quiser, a hora que você quiser. Sempre vai ter uma caixinha lá para você mandar suas dúvidas. Pode mandar o que você quiser e eu vou estar disponível para responder para você. Então, esse é um tipo de acesso que eu tô dando que mal tem os hitmakers. Não, eles têm sim, eles têm acesso privilegiado e eu tô sempre prestes a ajudá-los. Mas, depois do hitmakers, esse é o maior acesso que eu tô dando, assim, à minha pessoa, onde eu vou pessoalmente ajudar todos que mandarem dúvidas e todos que participarem dessas transmissões aí, e vai ser um programa muito intenso, tá? Esse é um programa premium,
onde eu vou preparar essa aula ao longo do mês inteiro e apresentar no final do mês. Então espere que vai ser um conteúdo que você vai sair de lá, ou você cai duro, ou se você não sair alucinado, você para de assinar e não continua mais. E não recomenda para ninguém. Mas a minha missão é te impressionar tanto, te ajudar tanto, te transformar tanto com conteúdo para que você continue todos os meses pagando, tá? Essa é a ideia, não é? Não vou mentir. A minha ideia é que você continue lá. E para você continuar lá pagando todos os meses, o conteúdo precisa realmente ser muito bom. E eu sei que não é um conteúdo tão baratinho. Não é um preço tão baratinho. Então, pode esperar que o conteúdo vai ser muito, muito bom, tá? Então, escolha seu plano. Você pode comprar a Masterclass avulsa ou pode participar do plano recorrente da assinatura, participar do Instagram, do nosso perfil fechado. E vai ter muito mais coisa ainda, tá? Por enquanto, isso aqui é só o pacote básico que eu tô apresentando. Daqui a pouco, a gente vai incluir mais coisas, mais novidades aí, que eu não quero falar tudo agora. A gente vai incluir mais novidades e pode ser que o preço suba também. Então, te espero lá. Tamo junto. Você já pode fazer a sua inscrição agora para a próxima Masterclass, que vai ser dia 27 de julho, às 8 horas, quinta-feira, às 8 horas, tá? E você já pode fazer a sua inscrição agora e garantir sua vaga. E eu te espero do lado de dentro. Então, tamo junto!